real e o que você fez. No, God! No, God, please, no! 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 Welcome to your doom. Something tells me I'm not gonna like this. What is a man? Sonic's the name, speed's my game. Let's-a go! Marry me with my money. I am the god of war! Some people fucking feel it. I cut off heads. Nerf this! Saudações, queridos amigos, ouvintes e colegas, como vocês podem ter percebido, nosso episódio começou um pouquinho diferente, nossa vinheta já tocou, porque já estamos aqui meio em clima de férias, cada um indo para um lado e tudo mais, e não sei o que, e é Natal, é Ano Novo, é fim de ano, é aquela bagunça, é bolão da Mega da Virada, onde ninguém vai ganhar de nós aqui, como sempre, né, tudo mais, aquela coisa, e vamos aqui, estamos aqui neste último episódio do ano. Ai, ai. Ah, não fique triste não, ano que vem volta. E vamos fazer uma coisa mais rápida, uma coisa mais dinâmica aqui, porque infelizmente hoje o tempo tá curto, então vamos direto ao assunto, vamos partir pra ignorância, por assim dizer. Quem será a minha primeira vítima aqui? Mentira. Lucas? Oi. E aí, tudo bem, cara? Tá tudo ótimo. Ah, que bom. Então, o cara só responde as perguntas que joga, sabe? É, ué, virou... É que achei virou... estranho. Virou o programa do Bial isso aqui. E aí, tudo bem? Não, beleza. Ah, e como é que tá a família? Tá bem também, meu gato. E o gato? É diferente isso aí. É, pois é. Mas e aí, 2017, diga pra nós, como foi 2017 pra você? Cara, pra ser sincero, esse ano foi um ano meio confuso pra mim, mas foi o ano que eu me formei e foi um ano que me trouxe bastante alegrias, me trouxe bastante felicidade, com bastante saúde, eu acredito. Joguei bastante, assisti muita coisa, principalmente filmes, cinema, acho que foi o ano que eu fui mais no cinema da minha vida. E foi ótimo, me diverti, fiz novos amigos, fiz vocês como novos amigos, que é sensacional. Ah, que bonitinho! Entrei agora no Blastcast, então foi um ano, tipo assim, eu tive com certeza problemas como todo mundo teve, um pouco diferente do que eu tava acostumado, que não tava na minha vida social agora. Fora da faculdade é diferente de quando você tá na universidade, estudando, blá, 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 fazendo aquela rotina. É, aquele negócio, você completou uma quest e agora vem outra pra te fuder mais, sabe? É, tá vindo outra que tá muitas vezes cansando mais, tá sendo mais árdua do que aquela anterior. Mesmo tendo menos itens pra capturar ou pra conseguir. É uma coisa estranha. Ah, ó, mas... O segredo agora é você só ir atrás de quest que dá cash. É isso que eu tô procurando, mas tá difícil. Tá muito difícil. Esquece o resto. O XP já tem, agora é conseguir os gold, né? É, eu tô com bastante XP, falta o gold que tá difícil, né? O jogo não tá ajudando muito, as pessoas, os chefões não tão... Os bosses não tão querendo me ajudar direito, tá muito difícil. Tá aparecendo o boss do Cuphead. Olha lá, igual o chefe da polícia lá, você tem que me ajudar a te ajudar. É. E é isso. Estamos indo pro ano de 2018, eu com outra cabeça, eu acredito. Entrei com uma esse ano com uma cabeça, saí com outra. Já parece que eu tenho que. Eu tô com a mesma, cara, eu não troquei. É, eu peguei um bonequinho, né? Achei o. Tipo, o Lucas ele é igual aqueles bonecos dos Power Rangers que vira cabeça, saca? É, não, tipo, o meu foi mais ou menos igual uns bonequinhos da Figma que você só troca o rosto, sabe? Tipo, entrei feliz, aí fiquei. Entrei triste, aí fiquei feliz, aí depois fiquei triste de novo. Aí fica aquela cara de assustado e por aí vai. É, eu sou boneco. Tem a cara de nervoso. É, e tem a cara de nervoso, tem a cara de bunda também, de jeito. É.
E é isso, basicamente é isso. Tô nessa luta aí, estudando ainda, não no mesmo nível, mas tô na luta do famoso emprego, acredito. Fico, é. emprego rentável. E você, ô filho? É isso. E aí, então, 2017? 2017 foi um ano muito bom, por incrível que pareça, mas foi um ano muito bom, um ano de mudanças para mim. Né? Foi um ano que eu mudei, assim, tanto profissionalmente, quanto emocionalmente, e até no campo dos videogames eu também mudei. Eu comprei o PlayStation 4, entrei nessa onda aí da geração atual de consoles, né? Ainda tô me acostumando. E o quê? Não, tô comemorando aí. Ah, tá. Eu achei que era tipo. Que isso? Não, mas tudo bem. Bom, e assim, eu creio que foi um ano que valeu a pena. Valeu a pena. Acho que me preparou para um 2018 que vai ser, acho que ainda melhor. Eu sou bastante esperançoso, não sei se deu para perceber. É bom. Pois é, eu mudei de emprego e tal, então vamos ver, eu tô feliz, cara. Acho que tá. As coisas estão caminhando assim pro lado bom. Minha única coisa assim com 2017 foi. Eu não sei vocês, mas passou absolutamente ultra mega rápido. Mas assim, rápido, tipo, ontem era janeiro, cara. Hoje já acabou o ano, entendeu? Eu assustei assim com a. Dia desse, com a velocidade. Eu tava pensando justamente isso. Caraca, velho, que assim, eu faço aniversário em janeiro. Aí eu tava lembrando, caraca, velho, parece que meu aniversário foi semana passada. Isso, aniversário é mês que vem agora. É, e mês que vem já é de novo. Eu, caramba, velho, já foi um ano da minha vida embora. Eu nem vi. Exatamente. Então, assim, bom, acho que foi isso. Foi um ano de hype, né? Inclusive, um deles está pra se concretizar recentemente agora, porque eu não sei qual que é a data de. Que vocês estão ouvindo esse podcast, mas eu vou ver Star Wars. Então, o ano de Star Wars sempre é um ano bom. Esse episódio está saindo no final de semana de lançamento de Star Wars. A gente não vai dizer a data que a gente está gravando, só vou dizer o seguinte, vamos logo que eu quero ver o filme. É verdade. vamos logo que a pipoca está esfriando. Pipoca? Você disse pipoca? pipoca na manteiga? Pipoca na manteiga. Pipoca na panela. Começa a arrebentar. Só eu e você que sei de que dá. que é isso? Isso é a propaganda do Guaraná Antártica. Ele tá declamando a letra da propaganda do Guaraná Antártica. Essa música aqui, ó. Pipoca na panela, começa a arrebentar. Pipoca com sal e sede que dá. Pipoca e Guaraná, que programa legal. Só eu e você e sem peruá. Que tal? Eu quero ver pipoca pular. Pipoca com Guaraná. Quero ver pipoca pular. Pipoca com Guaraná. Quero ver pipoca pular, pular. Sou louca por pipoca e Guaraná. Antártica, este é o sabor. Exatamente. Aí, Lucas, tá vendo? Ó, Blastcast também é cultura, tá vendo? Sim, sim. Isso porque tem a música da pizza também, viu? Verdade, tem. É. Eu não vejo a hora de te contar, te ver mais uma vez, saborear meia mozzarella, meia lítio calabresa, romana, quatro queijos, margarita e portuguesa. Como é bom te ver, você chegou na hora H. Adoro pizza com Guaraná. Dando trabalho pro Xelão. Mas é assim mesmo. O Xelão, velho, na hora que ele falou assim, põe na pizza aí, ele, não, velho, tá bom. Eu tô aqui, enquanto tá tocando a música no fundo, eu tô bem assim, fica, tá. Não, mas pelo menos é uma referência fácil de pegar, né? O ruim é tipo, coloca a música, sei lá, do Bamerindos. Tá cabrunhado, sujeito. Tô arretado. Por que tu não guardou direito seu dinheiro? Guardei sim. Mas não guardou direito. Vai pro Bamerindio. O
o tempo passa, o tempo voa, e a poupança Bamerindus continua numa boa. É a poupança Bamerindus. É verdade. A da Bamerindus, o tempo passa, aqui? O tempo voa, e a poupança Bamerindus continua numa boa. Continua numa boa. Uhum. É a poupança Bamerindus. Nossa, tem gente que tá ouvindo isso aqui que nem sabe o que a gente tá falando agora. É, tipo... Cara, propaganda do... Venha correr pro Mapping, cara. É, nossa. Mapping, venha correr no Mapping. Chegou a hora, Mapping, é a liquidação. Mapping, tem tudo aqui no Mapping. Muitos descontos, Mapping, é a liquidação. Eu sou da época da Mesbla e do Arapuã. E que muito lhe quer. Arapuã, ligadona em você. Ligadona em você. Ligadona em você. Olha só, cara. Ó, aí, tá vendo? Ó. Moço, Banco Bamerindus, eu só lembro do Faustão, porque essa propaganda só passava no programa do Faustão. Exatamente. Aham. Eu lembro direitinho. E quando desse... a Caixa Econômica era nossa caixa, nosso banco. É uma coisa assim. Agora é, vem pra Caixa você também. É. Paga mais. Mas é o jogo dos Boga, né? Se a gente ganhasse por cada marca que a gente falou aqui. Ó. Uhum. A gente ia fazer já essa tava valendo frente. Já tava valendo quase um Bitcoin. Nossa. Cara, o Bitcoin tá muito caro. Tá uns 15 mil dólares. Caralho. Caraca, velho, eu lembro da época que o pessoal começava a falar dessas merdas de Bitcoin, não dava nenhuma moral, porque o trem era tudo ilegal, não sei o quê, tudo clandestino. Bolsa de valores, uma dessas já vale uns 15, 20 mil dólares. Véio. Ah, vai tomar. Hoje você consegue. Ele chega no crédito da República. É, mas voltando agora. E você, Gabriel, 2017, resuma. Sabe aquelas montanhas russas que só desce? Sei. Sim. Então. Brincadeira, não. Brincadeiras à parte, a 2017, pra mim, foi um ano de recomeço, cara. Foi um ano chave na minha vida, onde eu conheci pessoas, coloquei outras no passado. Foi realmente um ano de recomeço, veio pessoas maravilhosas, pessoas boas, pessoas ruins que já foram também. Então, acho que foi um ano de aprendizado. Acho que eu não tenho muito o que falar, porque, sei lá. Já entra num assunto mais pessoal, aí não convém. É, um ano, foi um negócio mais pessoal, mas é um ano que tô procurando tentar terminar ele de alto astral, e absorvendo tudo que aconteceu, e pra gente não cometer os mesmos erros, né? Os erros vêm pra gente, os tombos vêm pra gente levantar, e... não errar mais. Então, acho que é um recado aí, é uma dica aí pra vida aí, de quem ouve. Então, aproveitem. A gente fala que se o conselho fosse bom, a gente não dava bem dia, né? Mas é um conselho bom. Absorvam tudo, todos os seus erros e transformem isso em coisas boas. Nunca ache que só porque você errou ou porque você não consegue fazer isso ou aquilo, que você é uma pessoa não, ruim. Que você ou... não é capaz. Que você não é capaz. Tudo vem da persistência. Então, e lógico, não ficar cometendo o mesmo erro também, que aí já é burrice, né? Pelo amor de Deus. Então, eu cheguei no ponto da burrice e falei: não, eu não sou uma pessoa burra, então não vamos errar mais nisso. Então, bola pra frente. E é isso aí. Acho que é. A minha experiência de 2017 é mais pra dar um recado aí pra galera. Eu acho que veio o Blastcast também, feliz demais de participar. Acho que é mais pra deixar aí um recadinho pra vocês, boas mensagens, um feliz ano novo, né? Boas festas, se você estiver ouvindo esse podcast aí na época do lançamento. E se você estiver ouvindo ano que vem também, boas festas no final do ano. Feliz Natal e um próspero 2018 ou o próximo ano que tiver pra vir aí.
Nossa, já falei com o Tom de tô saindo, tô indo embora, sabe? Não, tá só começando, a gente vai continuar. Vai continuar já tá tocando aquela música do final da série do Hulk já, sabe? Ah, o Lonely Man, nossa. É. Não, mas é isso aí. É. Felicidade. Isso aí. Busque a sua felicidade, é isso aí. É, pra mim, em 2017, eu vou meio que pegar quase tudo um Ctrl-C, Ctrl-V do que o Gabriel falou, porque pra mim também 2017 não foi um ano assim, vamos dizer assim, nossa, que ano, né? Supimpa! Eu tô meio que terminando o ano parecendo aquele meme do Keanu Reeves, sentado no banco da praça, sabe? Pois é, Keanu Reeves. Nossa! Keanu Reeves? Caraca, velho, eu dei o gancho nem Cara, que velocidade. Esse cara deve dar muito combo breaker no Tier Sim. Mas assim. É como o Mussum diria, né? Keanu Reeves. Keanu Reeves. Keanu Reeves. Ah, pois é. E assim, pra não repetir tudo que o Gabriel falou, é aquele negócio, né? A gente toma na cabeça pra poder aprender o que tá fazendo errado, pra poder fazer certo e não ficar persistindo no erro. Persistindo, né? No erro. Uhum. É. É igual eu falei, pega o seu erro e transforma em aprendizado. É assim que a gente cresce. É, não tenha vergonha do que você fez de errado. Lembre-se sempre pra poder não fazê-lo novamente. Uma coisa assim. Sim. Tem um provérbio, eu não sei se eu vou saber citar ele aqui direito. Não é um provérbio, não. Aquelas historinhas de provérbio chinês, esses negócios assim. Que um rapaz chegou pro sábio e falou: como que você se tornou sábio? Ele, com experiência. Não. Como é que é? Não é experiência, não. Tipo acertando as coisas, alguma coisa assim. Ah, não. Mas, tipo, você sempre acerta. Ele, não, a gente aprende com os erros, né? Não. Tipo, tá tudo errado, velho. Eu caguei. Não é assim, não. Ah, alguma coisa assim. Mas você nunca erra. Falei, porque eu tenho experiência. Ah, mas como é que você adquire experiência? Ele, errando. É alguma coisa assim, sabe? Então. É alguma coisa aí, que nas suas palavras não tá fazendo sentido, mas o provérbio em si faz sentido, faz todo sentido. É isso. Você tem que errar pra aprender. Não, ninguém nasce sabendo. Tem gente assim, que é privilegiado, tem gente que... Falando a grosso modo, pra poder você se dar bem na vida, você vai ter que se fuder um pouquinho. Isso. Exatamente. Ninguém zera Cuphead de primeira. É tipo ninguém isso. Ninguém mesmo. Só um pouquinho. Isso aí é ensinamento pra vida. Cuphead que pra nós foi o jogo do ano. Sim, não do, assim, pra gente, né? Pra nós. Mas o resto do mundo é Zelda, mas o verdadeiro game of the year foi Cuphead. Isso é inegável. Então... Isso. Haters gonna hate, deal with it e segue o baile. Então, é basicamente isso. Não foi, o ano não começou muito bem, mas está terminando melhor do que começou, que é bom pra mim, né? Uhum. E espero que 2018 esse otimismo, coisa que eu não costumo ter, né? Continue. E dessa maneira, acho que a gente vai conseguir prosperar. Vamos dizer assim. Ah, e que eu consiga terminar mais jogos também em 2018, porque esse ano eu confesso que eu fui muito negligente, deixei muitos em aberto, mas agora no final do ano eu tô começando a botar tudo em dia. Você falou como se fosse uma obrigação, né? Estou colocando meus jogos em dia. Ué, eu assumi o compromisso de adquiri-los, então eu tenho que assumir o compromisso de pelo menos terminá-los. Por isso faz que eu sentido. Assumi o compromisso de não comprá-los, porque eu tenho muitos jogos para zerá-los. Aí que tá, tem hora que fica difícil, aí você vê umas promoções tão boas que você pensa... Pois é, aí você compra e deixa lá no limbo, sabe? Mas aí que tá, aqui eu organizei tipo uma fila, entendeu? Já tô com 3 na fila aqui, esperando, aí eu acho. Eita! Olha, o trem aqui tá, tô indo para não, filho. Com o preço que eu pagaria em um, já catei uns 3 ou 4, eu acho. Pois é, eu falei, não ia pegar cara, mais, acabei aproveitando. Sou o cara dos esquemas, filho, pensando o quê? É, aquele negócio, a gente fala que não vai aproveitar mais, mas a hora que tem as oportunidades, não tem como, cara. Não dá, velho, é irresistível. É. Eu, por incrível que parível, eu não peguei nada na Black Friday, cara. Mesmo com muita coisa a preço de banana. Aí que tá, eu também não peguei nada, velho. Eu consegui coisa melhor depois. Pois é, mas eu nem depois eu peguei, porque também eu já tenho um monte de coisa aqui que eu tenho que jogar também. É, porque eu tinha reservado um orçamento pra poder fazer uma coisa, acabou que eu não fiz, aí eu peguei quase metade desse orçamento e pronto, vou comprar uns outros trem aqui. E pronto, aí eu fiz um negócio melhor ainda. Isso aí. É. E agora, pra finalizar,
Olha só, para fechar o ano com chave de ouro, vamos anunciar o vencedor do nosso concurso cultural. Só que teve um pequeno porém. Eita. E isso me deixou... Aliás, nos deixou... Nos deixou... Enquanto nos deixou tanto... meio que chateados. Porque, infelizmente, até agora, no momento dessa gravação, tipo assim, horas antes do lançamento do episódio, infelizmente não tivemos nenhuma participação no nosso concurso. Que triste, que triste. 2017 acaba logo. É, acaba logo 2017, que nem quando a gente quer fazer, nem quando a gente quer fazer uma coisa boa, dá certo. Olha aí. Ah, não, gente. Gente, jogo grátis, caramba. Cara, a gente tava dando um jogo. É, sabe o que eu tenho pra dizer sobre isso? Vacilões. Sabe o que eu tenho? Não, perdeu. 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 Não, vacilo não. Vacilo é. Acho que era desfazer. Ninguém desfez. Só perderam. É. Né? É, só perderam a oportunidade, infelizmente. Ah, e agora fica aquela questão: ah, qual era o jogo que vocês vão entregar? Desculpa, mas ninguém vai saber, porque ninguém, né? Nem a questão de ninguém ganhou, ninguém participou, cara. É isso que eu pois pensei, é, ninguém participou. Poxa, tem uma pessoa. Ou então, às vezes, alguém publicou alguma coisa, mas não, fez alguma coisa errada, porque, tipo assim, tinha que postar em modo público. Às vezes a pessoa esqueceu de colocar em modo público e a gente não conseguiu ver. No pior dos casos, foi então, isso que aconteceu. Mas se foi infelizmente... isso, tá fora do padrão do regulamento e. É, então é. Aí não pode, né, Arnaldo? Então, a regra é clara, tava lá escrito, é mas. Inscrito, infelizmente, fala... gente, então vai ficar para uma outra oportunidade, caso o código não esteja vencido até lá. Mas eu acho muito difícil, esses códigos costumam durar anos para poder resgatar. É. Uhum. É. Ainda mais num jogo AAA como esse. É. Opa, desculpa. Poxa, um jogo que tava participando ali dos indicados do Game Awards, caramba, poxa. Exato. Qual é? Nossa, véio, já pensou a pessoa, nossa, ganhar o jogo do ano? Não, mentira, não ia ser o jogo do ano, não. É, ah, não, podia ser o jogo do ano, sim. Não o que escolheram, mas o outro jogo do ano. O nosso jogo do ano. Talvez. É o nosso jogo do ano, talvez. É, mas nunca vão saber. Então, infelizmente. Ou o jogo do ano passado, então... ou o jogo do ano retrasado. É, a gente não disse se era o jogo do ano desse ano. Pode ser o jogo do ano de uma mídia ou pode ser de uma outra. É, pode ser o jogo do ano passado. Ou o jogo do ano anterior. Ou o jogo do ano da época que não tinha jogo do ano. Olha só. Olha só. Ah, mas infelizmente ninguém, não houveram participações, então se não houveram participações, não houve um vencedor. Oh, que pena. Que triste, porque a gente realmente queria anunciar alguém, porque... Cara, é aquele negócio, ganhar presente é bom, mas se você pode dar presente também, cara, você fazer uma pessoa feliz é muito bom. É. Eu não sei, eu tenho esse pensamento, não sei quanto a vocês. Não, você, simples gesto que você faz pra alguém e deixa essa pessoa contente de alguma maneira é recompensador pros dois lados. Sabe por que que isso é bom? Isso é amor, cara, é doar sem ver o que... É sem olhar a quem. Isso é muito bom. É, falar em doar, nesse momento agora de fim de ano, uma coisa que eu tenho um hábito de fazer aqui em casa, eu, minha mãe, minha irmã, na época que ela morava aqui também, toda vez quando chega essa época de fim de ano, a gente costuma juntar um monte de roupa que não usa mais, sabe? Roupa, agasalho, roupa de cama também, às vezes, e doa, entendeu? Então, assim, isso é um negócio legal de fazer, mas não só em época... festiva que você está celebrando. A gente costuma fazer esse ano, porque esse ano a gente sabe de gente que está recolhendo esse tipo de coisa para poder entregar, entendeu? Porque durante o ano, durante o ano, vez ou outra a gente escuta de alguém que está fazendo isso, mas é muito pouco. A gente deixa para fazer nessa época do ano, porque nessa época do ano, todo lugar que você vai, você sabe de alguém que está assim, não, estou recolhendo agasalho, estou recolhendo alimento, estou recolhendo brinquedo, entendeu? Isso. Mas é um negócio assim, que... Putz, é um negócio tão simples, sabe? Às vezes você conhece alguém, igual, por exemplo, o cara, quando eu tava morando em Goiânia, eu praticamente não usava blusa, cara. Eu não em 9 anos que eu morei aí, cara, eu acho que usei blusa umas 5 vezes. Uhum. Então, cara, eu passei quase 10 anos da minha vida sem comprar blusa. Blusa que você fala agasalho, né? Agasalho de frio, moletom, sabe? Moletom. Então,
Aí eu voltei pra Minas aqui. Desculpa. Eu voltei pra Minas. E, cara, eu ganhei um monte de... Ganhei 3 moletons. E aqui faz frio na época ali de maio pra frente. Faz um frio considerável. Cara, é... De 9, 8 graus, sabe? Uhum. Dependendo, assim, chega a fazer até 5. E aí, cara, eu tô com... E eu tinha umas blusas antigas aqui também. Aí tô com a campainha aqui em casa e era um cara... Eu vi que o cara já tava até gripado, sabe? E o cara falou... Pediu uma roupa, sabe? Eu falei, pô, tava com uma blusa pendurada aqui. Cara, eu devia ter a blusa uns... Eu tinha ela desde os 16 anos, cara. Tem 15 anos que eu tinha a blusa. E a blusa nova, praticamente. Ah, quer saber, cara? Não vai me fazer falta. Você não pode ficar se apegando a tudo que você tem. Sempre que você ganha roupa nova, faz um balanço uma vez por ano ali, ó. Eu tenho meio que essa disciplina. Ah, eu quero comprar, sei lá, umas camisetas novas aqui, por exemplo. Aí eu falei assim, beleza, mas a condição pra eu comprar isso aqui, não é só a questão assim de eu posso comprar isso aqui? Posso. Não, eu tenho que me desfazer, porque senão meu guarda-roupa vai ficar abarrotado também. É, também não... Então, aí tem aquele bom senso. O que adianta eu ter, sei lá, 50 camisetas se eu só uso 10? É. Uhum. É aquele negócio. Cara, em 2016 ou 2015, agora eu não lembro. Cara, eu sei que eu desfiz de 2 sacos de roupa, mas não é saco, tipo sacola. É saco de que saco de mudança, sabe? Caralho. Cara, foi 2 sacos de roupa, fora da brincadeira. Eu tinha muita coisa, assim, falei, cara, roupa que eu tinha há 10 anos, assim, em condição boa. Cara, de tudo. Tipo, não fez falta nenhuma pra mim, sabe? Mas assim, o que eu tava querendo chegar é o seguinte, deu uma viajadinha aqui no assunto e tal, mas assim, o que eu quero dizer é o seguinte, se você tem a oportunidade de, tipo assim, se desfazer de alguma coisa que você não gosta, que esteja em bom estado, que poder doar pra alguém, assim, fica o nosso momento cidadão aqui no programa. Assim, com certeza você aí tem que ter pelo menos uma coisa que não tem mais utilidade pra você e tá em bom estado, mas que pode e que vai servir pra alguém. Então, assim, ao invés de, sei lá, se preocupar em alguma coisa que você quer ter nesse Natal, por que você não faz um pouco da alegria de alguém e doa isso, né? Uhum. É uma coisa que é uma prática que a gente já faz aqui em casa há alguns anos, então. E, tipo, é gratificante, entendeu? A gente vê que uma coisa simples que a gente faz aqui vai ajudar alguém. Então, fica esse. Essa sugestão de ato solidário, cidadão, que você pode fazer aí na sua cidade. Uhum. E se você não tiver nada assim, se você realmente não tiver nada para doar, né? Acontece, né? Às vezes você não tem assim, cara, não tem roupa aqui, já tá tudo no limite. Doa então uma coisa que é hiper preciosa, que às vezes a gente não presta atenção. Doe seu tempo também. Né? Doe seu tempo, sim. Faça alguma coisa que ali você vai perder, sei lá, uma hora e meia, mas isso pode fazer diferença para muita coisa. Sei lá, ajuda alguém, sei lá, conversa com uma pessoa, entendeu? Seja gentil. Isso é uma forma de doar seu tempo. E tempo, cara, é o único recurso que a gente tem, que ele é finito, né? Então, cara, aproveite aí da melhor maneira possível. É isso aí. E eu acho que por hoje é isso, né? Os recadinhos, então o último recadinho que eu deixo é só reforçando o que a gente falou na semana passada, esse é o último episódio da temporada 2018. Não. Só vai voltar agora da temporada 2017, perdão. Aí já tô com 2018 na cabeça, tá vendo? Já tá no fundo. Tô o Lucas já. Aí... esse é o último episódio da temporada 2017... A gente só volta agora em 2018, a gente tá vendo agora uma data pra poder voltar, provavelmente na segunda quinzena de janeiro, mas a gente tá vendo isso direitinho aí. Então, caso vocês queiram entrar em contato conosco, podem mandar um e-mail para blastcast@gameblast.com.br ou falar diretamente conosco nas nossas redes sociais. Os links estão disponíveis aí no link da descrição. E deixa eu ver aqui uma coisa. Lucas, você tinha me falado de um negócio aí, que era lá, do comentário lá, rapaz? Sim, um rapaz. Um ouvinte? Um ouvinte lá no. Ele no comentário do,
da semana passada, eu acredito. Não, na semana anterior. Retrasada. Foi da semana retrasada. Teve uma sugestão de música para o nosso cast, né? Para encerrar. E aí a gente vai usar a sugestão dele, pois como no... aconteceu de novo no episódio anterior, não teve sugestão de ouvinte, mas no episódio anterior, no episódio da semana retrasada, teve um comentário de um ouvinte. Do Bilbo Gamer. Não, é, teve do Bilbo, mas teve uma pessoa que comentou num episódio anterior, a gente não tinha visto. Foi. Então, pra poder ficar uma coisa justa, a gente vai pegar o comentário dele e vai pegar a sugestão de música dele pra poder colocar no final do programa hoje. Uhum, então, esse vai ser o ouvinte que vai ter a música que vai fechar o ano. Exatamente, a música do Season Finale. Que bonito, hein? Deixa eu puxar de volta aqui pra poder ver qual era o comentário dele. Sim, ele... E aí? Eu tô aqui comentando, quer que eu leia? Já tá aberto aí? Tá. Então manda aí. Diga quem é e o que ele pediu. Foi o nosso amigo aqui, RMP Arquimago. Tá. Vixe, né? Maria. Mago? O Todo Poderoso Mago! Que isso? Que foi nunca isso? Viu não do, nunca viu não do Patolino? O Mago? Ele é o Mago! O México Mago! Ah, é daquele desenho antigo? Não, é o Patolino. Não é antigo, não, mas já tem uns anos já esse episódio. Sim, tipo uns 20. Ele é um bruxo, assim. ele tá sonhando que é um mago, mó fodão. Sim. É, então o comentário dele foi, olha, falando aqui, olha, considerando a competição de jogos, acho que o próximo cast poderia terminar com alguma música do Mario Odyssey. Ué, então tá, a gente vai finalizar o programa, vai finalizar o ano com a sugestão do Arquimago. Arquimago, é? É RMP Arquimago, isso mesmo. É isso mesmo, então a gente vai terminar a temporada 2018 com a sugestão de música do Arquimago. E não vai ser a música do Patolino, que pena, vai ser a música do Mario Odyssey. Que não ganhou então o jogo do ano. É, infelizmente, mas é um jogo muito bom. Sim, sim, é Mario, né, cara? É, não tem como ser ruim. Então é isso. Um feliz Natal, um feliz ano novo. Bebam com boas moderação. Boas festas. É, bebam com moderação para vocês que podem beber, tá? E fiquem aí com a sugestão de música do Arquimago. Até ano que vem. Tchau. Tchau, tchau, pessoal. Feliz fim de ano. Beijo no coração. Here we go, off the rails. Don't you know it's time to raise our sails? It's freedom like you never knew. Any bags or a pass, say the word, I'll be there in a flash. You could say my hat is off to you. Oh, we can zoom all the way to the moon from this great wide wacky world. Jump with me, grab coins with me, oh yeah. It's time to jump up in the air. Jump up, don't be scared. Jump up and your cares will soar away. And if the dark clouds start to swirl, don't feel a jet of tears. I'll be your one-up girl. So let's all jump up super high, high up in the sky. There's no power of flight dancing. You know that you're superstars, no one else can take it this far. I'm flipping the switch, get ready for the song. Let's do the Odyssey. Odyssey, yes, see. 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 Odyssey! Spin the wheel, take a chance. Every journey starts a new romance. A new world's calling out to you. Take a turn off the path. Find a new addition to the cast. You know that any captain needs a crew. Take it in stride as you move side to side. Jump with me, grab coins with me, oh yeah!
come on and jump up in the air. Jump without a care. Jump up cause you know that I'll be there. And if you find you're short on joy, don't fret, just don't forget that you're still a one, a boy. So go on, straighten up your cap. Let your toes begin to tap. This rhythm. Igual gaveta, um beijo na sua bunda.